E aí, beleza? Tudo bem com você? Quem tá falando aqui é o Thiago. Seja bem-vindo ao nosso canal. Se não for inscrito, se inscreve no nosso canal, dá essa força, dá essa moral. No vídeo de hoje é o seguinte, ó. Essa moto aqui que tá fazendo uns barulhos meio estranhos na parte de trás aqui, na roda. Então, vamos descobrir qual é esse problema e vou mostrar também como resolver esse problema. Então, fica comigo até o final do vídeo. Vamos embora. Pronto, primeiramente é o seguinte, quando você anda na moto, que ela faz um barulho meio estranho, como se estivesse estralando, tá? Não sei se é o seu caso, mas se for o seu caso, você já pode fazer alguns testes que eu vou fazer aqui agora. Primeiro teste é o seguinte, para saber se a balança está folgada, ou também para saber se a roda aqui está folgada, tá certo? Sem rolamentos. Para saber se a balança está folgada, você pode pegar aqui, ó, na corrente. Você pega aqui, ó, na corrente e aperta ela aqui. Para quê? Para saber se a balança se mexe ali, ó. Ela vai se mexer. E você sente se ela vai se mexer também. Você sente. Tá certo? Aqui por enquanto não deu para sentir que ela tá se movimentando. Outro teste também é aqui, ó, você mexe a roda, né? Você puxa, empurra para lá e para cá para saber se ela tá se movendo. Aí você presta atenção nessa partezinha aqui, ó, nessa brecha. Deixa eu vir pra cá. Aqui, ó. Se ela nessa brecha aqui, ó. Quando ela tem folga no rolamento, essa brechinha aqui, ela se movimenta, tá certo? Então aqui não tem folga. Outro detalhe também é aqui na coroa. Olha só. Deixei a coroa por último porque eu sabia que a coroa estava com problema, né? Mas quis fazer o teste geral para você. Olha só como é que tá folgado de cima, ó. Olha essa partezinha aqui, ó. Tá vendo como se movimenta? Pronto. Vamos ver o que é, mas desde já adianto que aqui tem sintoma de rolamento. Essa aqui é uma Phaser 250, 2006, 2007, 2008, que é uma 2006, modelo 2007. Nesse caso aqui, o rolamento que pega na coroa é o rolamento 6004. Se por acaso for o rolamento, a gente já vai fazer o serviço da troca. Mas pode ser o rolamento, mas também pode ser a parte externa aqui, encaixe o rolamento, tá certo? Então, olha só como tá. Olha o barulho. Então assim, vamos tirar a roda do lugar. E já eu venho para lhe mostrar a continuação do serviço. Olha aí, pessoal. Olha só qual é o problema. A folga. É isso que faz com que a coroa fique mole. E outro detalhe também que a gente vai ver agora, vamos tirar aqui o rolamento para ver se o rolamento está estragado, mas sabemos que isso aqui já está ruim, né? Vamos ensinar aqui como tirar essa folga, tá ok? Pronto, olha só, a gente mostra aqui para você que o rolamento está ruim, ó. Não sei se dá para ver aqui, ó. Tá certo, ó? Você tem o andamento. E também você mexe, ó. Se você mexer e sentir que ele está chacalhando, é sinal que o rolamento está ruim. E para resolver esse problema aqui, que está folgado, é o seguinte. Você vai utilizar uma latinha, de preferência de cerveja, que é mais fininho, e você vai usar o calço. Muita gente utiliza esse método, mas eu vou dar uma dica para você. O negócio é o seguinte. Você tem que arrodear aqui, ó, e deixar a quantia certa
que envolve o rolamento. Certo. Se passar, Obrigado. pode dar aquela... O- ficar o tombando, pneu, tá você certo? tem aquele Então da vamos frente fazer esse do- serviço aqui. de pau? E agora vamos colocar o que, ó? Um rolamento novo. Quero mostrar aqui um negócio para vocês. Esse rolamento geralmente vem lubrificado, mas bem pouquinho. A gente gosta de colocar um pouquinho mais de graxa. Agora não pode colocar muita graxa, por quê? Porque senão ele vai trabalhar com muita graxa, fica sobreaquecido, fica com pressão dentro, tá certo? Aí eu só vou colocar aqui um pouco a mais, mas não é para deixar ele cheio de graxa não. Olha só como eu coloquei aqui, tá vendo? É mais só para dar uma melhorada na lubrificação, tá vendo? Do outro lado já ainda tá fechado, mas é isso aí, tá bom? Não precisa ser muito não. A gente tampa e vamos colocar também o calço aqui, tá certo? Deixa eu ajeitar aqui o celular para mostrar para você como a gente está fazendo. Pronto, rolamento lubrificado, tá certo? Você gira aqui, dá para sentir que ele não está pesado. Aí o negócio é o seguinte, ó, você tem que cortar de um jeito que fica aqui, ó, fechando aqui, ó. Tá certo? Olha só. Aqui ele vai fechar. Tá bom? Eu gosto de colocar um pouquinho de graxa para facilitar a instalação. Vamos lá, vou mostrar aqui para vocês aqui. Desde já agradeço sua companhia. Peço que você deixe seu like se você gostou. Se você não for inscrito, se inscreve no nosso canal. Dá essa força, dessa moral, olha só. Aí vamos na instalação. Deixa eu passando, tá certo? Olha só. Agora é só bater. Eu gosto de utilizar o rolamento velho. Aqui. Tá vendo aí? E agora a gente vem finalizando com batendo aqui em cima. Só para conferir aqui, ó. Ok. A gente vai tirando o excesso. Vamos ver se o guarda-pó segura.
certo. Não esqueça desse espaçador, viu? O espaçador tem que ter, que é pra não dar problema e não ficar estourando o rolamento. Sim, um detalhe, você confere se está sentado direitinho, ó. Tá ok? Eu bati para poder entrar o espaçador, ele já saiu um pouco. Pronto, agora foi. A gente já percebe que está instável, né? É isso aí. Você pode utilizar também outras coisas, como já vi gente utilizar gilete, trena velha, tá certo? Usei esse aqui que é mais simples, mais rápido, mas você pode utilizar o que você tiver, tá certo? Agora vamos montar e ver como é que ficou, tá ok? E agora vamos ver se deu certo. Já está organizado, corrente organizada. Agora olha só. Olha só. Só o que mexe é a corrente aqui, ó. Mas se pegar aqui na coroa, não tá mexendo. Tá ok? É isso aí. É isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Como tirar aqui essa folga nessa parte aqui do rolamento. Serve também no setor do cubo também para tirar essa folga. Usa uma latinha. Se por acaso a folga for muito grande, você pode colocar outra volta ou outro tipo de latinha, como por exemplo uma latinha de refrigerante, que é um pouquinho mais grossa, tá certo? Então espero que você tenha gostado, viu? Deixe seu like, se você não for inscrito, se inscreve no nosso canal, dá essa força, dá essa moral e comente aí se você tem uma outra dica de vídeo e também comente se você por acaso fazer um serviço diferente, tá certo? Olha só o estado. Deus abençoe você e sua família. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.